O intuito do jantar às cegas é fazer com que você se conecte aos seus próprios sentidos através do paladar. Para isso, a gente vai fechar os olhos. Esse é o nosso caminho hoje. Nós vamos fechar os olhos para tentar nos conectar com os nossos próprios sentidos. E o paladar é quem vai nos guiar nessa noite. É um grande momento para você conectar com o seu paladar, com o seu olfato, com a sua audição, porque a gente também come com a audição, mas a gente se desconecta disso. Mas também para você se conectar e comer com a sua criatividade, com a sua intuição, com as suas memórias. 5 pratos harmonizados com 5 bebidas. Eu guio vocês o tempo inteiro, falo com vocês o tempo inteiro, né? Então ouçam a minha voz para que a gente possa fazer esse momento todos juntos. Tinham coisas filetadinhas que vocês comeram, passaram a mão, talvez aí onde vocês estão identificando como peixe, coisas do tipo, mas era melão. Nossa. Vocês comeram melão. Tinha melão. E o ceviche era um ceviche mesmo, feito de lichia. Ah, um ceviche de lichia, passadinho de feira mesmo, massinha de passadinho de feira. Ao invés de frito, estava assado. Dentro tinha coração de boi. Para cegas agora, todos os sábados, a gente abre o restaurante apenas para eventos e apenas para receber o jantar às cegas aos sábados. Então, uma vez por semana tem esse jantar, você compra os ingressos e você vem. Todos os jantares são com cardápios diferentes, a gente modifica sempre. Então você pode vir e repetir a dose, não tem problema. É um prazer receber vocês. Muito, muito, muito obrigada.